Boa tarde, programa mais chegando para você nessa segunda-feira, hoje dia 25 de janeiro, dia de Bará, dia de Exu, de abrir os caminhos, de botar o Bará para rua. Logo, logo já vamos botar o Exu para rua para dar arrancada da segunda-feira da atitude, segunda-feira da atividade, a gente fazendo diferente. Curtiu o fim de semana, relaxou na praia, tá legal. Agora vamos correr atrás em busca de trabalho, de desafios. A gente tem que sair atrás dos desafios, gente. Então, segunda-feira é o dia da atitude. Eu já vou dando meu boa tarde, ela é minha colega de trabalho, Cris Mazei. Boa tarde, Cris. Boa tarde, Pedro. Olha, tem um assunto bem interessante em relação a isso que estavas falando, e as pessoas pediram que a gente comentasse aqui sobre o medo que impede a pessoa ter sucesso profissional, o medo que impede de entrar num relacionamento. Sabe quando baixa a autoestima e tu não acredita em ti mesmo? Verdade. Mas acontece isso, né? Perde a fé no taco. No taco. Acaba não acreditando no seu taco. Eu acho que a gente tem que acreditar no nosso potencial e da sua capacidade pessoal. E isso é muito importante. A gente vê essa fragilidade direto nas pessoas. Elas não crerem naquilo que elas fazem. Sabe que uma oportunidade, há muitos anos atrás, eu atendi um empresário e ele chegou e me ensinou algo que eu levo até hoje como exemplo, né? Ele disse, o Pedro vendo prego. Prego? Prego, tá? Ele chegou e disse, mas... Ele disse, olha, não importa qual o meu prego. Se o meu prego é bom ou é ruim. Sei que eu vendo prego. E ele disse, quando eu vou vender o meu prego, eu falo pro meu cliente, esse prego aqui é bala. Esse prego é o melhor do mundo. Pode até não ser, né, gente? Mas ele acredita naquilo que ele quer fazer e do produto. Então, acreditar no seu prego, no que o prego é o melhor. Eu achei muito bacana que esse prego é uma coisa tão banal lá. Ele disse, não é banal não. Se tu crer que aquele prego é o melhor, tu vai vender pro teu comprador lá o melhor prego do mundo. E é o que falta as pessoas muitas vezes valorizar o seu passe. Às vezes vai procurar emprego assim já triste, ou quer encontrar um amor lá. O cara desgraçado, coitado, tô acabado, não... meu prego, ó, tá caído, tá caidinho. Não tá mais pregando nada. Nada, não tá pegando mais nada, verdade. Então acho que é muito legal. Cris, dá licença, que agora é o meu momento espiritual, tá? Bate o meu tambor e me dá o meu retorno, por favor, que hoje é o dia de botar o Exu pra rua. Segunda-feira, tá chegando o dia da Imanjá, todo mundo aí. Sidney tá de obrigação lá pro Exu. Vou lá, tá, Sidney? Grande abraço pro Sidney Tramandaí, que faz um evento municipal muito legal lá. Então, dia 27 está chegando lá. Então, salve ele, salve Santo Antônio, salve São Pedro, salve Baralodê, salve Exu Tranca-Rua, salve todos Exu. O sino da igrejinha faz delay, blém blom. O sino da igrejinha faz delay, blém blom. Deu meia-noite, o galo já cantou. Seu Tranca-Rua, que é o dono da gira, foi corre e gira que Ogum mandou. Seu Tranca-Rua, que é o dono da gira, foi corre e gira que Ogum mandou. Alô, Pandê, salve ele, Exu, salve ele, Bará. Alô, pro meu Bará. Abrindo os caminhos nessa segunda-feira. Eu estava olhando agora aqui no nosso Congá, gostaria que a câmera desse um zoom bem forte aqui, por favor, ó, nessa quartinha. E vocês vão observar que está lascada. Olha ali. Pode dar um zoom mais forte aí para o pessoal entender, porque eu vou explicar o porquê lascado. A Cris já falou, ai, produção. A produção é não, hoje. Não, tem fundamento. Para quem tem Bará e Exu, gente, Bará, Exu, é fundamental que tenha sempre um objeto lascado. Nunca pode ser plenamente inteiro, como os demais orixás. Para Ogum até Oxalá, não é permitido. Agora, para Bará e Exu, principalmente, tem que ter algo lascado, não pode ser pleno. Tá? Mas são dicas que a gente vai dar, que vão passando. Sabe que na religião acontece muito isso, Cris e Gabriel? Das pessoas... Passou essa coisinha ali, os pessoal acham, ah, é gafe. Não, não é gafe, tem o seu porquê, gente. Tem o porquê. Então, para Bará, tá, para você que tem um Bará, o Exu fica lá e lasca a tampa da quartinha, que faz bem. Que bom, Pedro. Porque ele tem que trabalhar forte, né? Vamos tirar a carta do dia? Vai lá, boa tarde, Gabriel. Eu vou dar boa tarde para ele, Cris. Boa tarde, pai, boa tarde, telespectadores, boa tarde, Cris. Que ansiedade, né, Gabriel? É que eu vejo o Gabriel, Pedro, eu já fico assim, ó, vamos jogar as cartinhas, Gabriel. Mas o Gabriel tá atendendo no Ilê, gente,
de segunda a sexta-feira com toda a equipe do Ilê Oxodocô. Lá pra você que... O Gabriel é meu filho, é músico, continua a banda, nada a ver. É aqueles, pai, eu quero lá trabalhar contigo, quero pegar contigo lá. Tá me ajudando, é óbvio, né? E claro, aí gente nova, sangue novo no Ilê, pra você, Gabriel de Xangô, o Iluminado. Tá? Então, fala, vamos à cartinha do dia. A cartinha do dia é a chave, como o pai disse, representa o Bará, a Lupo Bará, a saudação mais conhecida. E é uma carta que indica uma ótima segunda-feira, um ótimo dia para a gente procurar, as pessoas procurarem novas parcerias, abrirem negócios, comércio. É um dia bom de vender, de comprar, é um dia de movimento. É o dia da negociação, né? Exato. Da interatividade. Lembra da todos também, Bará e Exu são os donos da comunicação. Sabia que é o protetor da comunicação? Verdade. Ó, dono da língua, da palavra. Eles que falam vários idiomas e várias línguas. Então, estou sempre na fala. Então, é o nosso orixá da comunicação, Cris. Não sabia mesmo. Bom saber, né? Até pra gente poder também se conectar com esse orixá. Mas, Pedro, olha só, tem pergunta pelo WhatsApp, pergunta pelo Facebook, as pessoas participando e ficam ansiosas esperando essa orientação que não substitui uma consulta, né? É importante, né, Cris, lembrar as pessoas que aqui no programa a gente faz o que pode e o melhor. Mas para você ter aquele momento seu com o Pedro, com a equipe do Almas, você liga lá para 3322-50. Agenda o teu horário. Atendimento começando às 9 da manhã até às 20 horas, de segunda a sexta, em Porto Alegre. Ou, claro, uma teleconsulta que você pode realizar. E São Leopoldo, a partir pós-carnaval, a gente reabre São Leopoldo lá com as nossas atividades no Vale do Sino, dando aí orientação, esclarecimentos. E cada vez eu julgo esse trabalho de suma importância, gente. Como a espiritualidade, o trabalho com o Gabriel, que o Pedro, que o Ilê Oxodocô dedica às pessoas, a gente resolve problemas, não deixa que os problemas se tornem algo forte. Essa semana passada eu atendi uma menina que a gente viu toda a possibilidade dela ser uma mulher comprometida e complicada, com questões de ordem emocional. Por quê? Porque essa ordem emocional, ou dos nervos, ou atacada, ou síndrome, seja lá o quê, gente... Ah, ela vem ter um cunho espiritual. Quando tu pega um jovem, nós temos, ultimamente a gente está sendo muito procurado por mães e pais que levam meninos e meninas de 14, 15 anos, 16, 17, com problemas, gente. E a gente vê esse tipo de problema, não importa o que seja, de relacionamentos, tá? Relacionamentos, não estou falando de amor, tá? Eu estou falando de convivência social. Dificuldades nisso. E que futuramente será um adulto problemático. E isto resolve agora. Então, eu tenho observado muito, gente. Pessoas que estão aí vivendo faculdade, pessoas que estão fazendo seus cursos, estão com dificuldade de relacionamento. Aquilo que a gente fala aqui no programa, o medo, o temor. Então, isso que é importante. A espiritualidade ajuda a isso. A gente tem recebido sempre no Ilê. A minha vida é uma família. Aqui meu filho junto comigo, o Gabriel, o Gugu. É importante que a família tome esses cuidados, essas observações sejam notadas agora. Amanhã será um dia melhor. E é isso que a gente faz no Ilê, com as consultas, dando aquela orientação maravilhosa a todos que nos procuram. O que eu noto é que às vezes a base não está equilibrada. Por exemplo, tu falaste da tua família, existe um equilíbrio, né, Pedro? Sim. Agora, por exemplo, quem está assistindo agora e vê... que às vezes as pessoas não estão bem espiritualmente, estão desequilibradas. Tem que ter uma pessoa que seja o equilíbrio. Tu já notou que geralmente são as mulheres? São elas. A base é a mulher. A base é a mulher, a sustentabilidade é a mulher. É ela que vê o Pedro, que liga para o 3322-50, agenda. O Pedro falou, o meu problema hoje, eu estou preocupado com meus filhos. E vai fazer a consulta, muitas vezes não leva o filho, leva depois. E aí... vem essa orientação que é tão importante de cunho espiritual, desse auxílio para fazer o quê? Que elas andem melhor. Gente, eu estava vendo essa semana, nada contra outras religiões, sou completamente tranquilo. O Ilê Oxodocô vai evangélico, vai judeu, vai... e tudo que é religião lá, porque a gente... e a ideia nossa não é angariar religiosos, tá? É auxiliar as pessoas. E eu vendo essa semana... muita gente que vai a outras religiões e que a gente vê assim um interesse explícito de cunho financeiro.
Vira piada, todo mundo sabe o que eu estou falando aqui, eu só não quero ser explícito, porque eu não tenho nada contra, cada um faz da sua vida o que quer, o que quiser. Que deixa de ser a orientação espiritual e vai só para o conceito financeiro. A gente sabe que o dinheiro é fundamental e tudo, mas não pode ser só isso para a gente. Então busque a sua orientação, independente da tua religião, vai ser feliz. Essa semana foi a semana passada, foi a semana do evangélico, né? Que eu recebi de evangélicos lá no Ilê, que eu acho bonito, sabe? Porque é um sem preconceito, não existe. O que importa é ter a boa vontade. Bom, vamos dando início ao nosso trabalho, que tem o WhatsApp, tem uma série de coisas aí, Gabriel. Pedro, quando eu entro na casa da minha sogra, só faltava a sogrinha, ela não tinha estrelado esse ano ainda. Tá? Eu sinto que tem uma coisa que me agarra no pescoço. Não sei te explicar, Pedro, mas me sinto muito mal. Não comentei com ninguém, mas acho que ela fez macumba para mim, seu Pedro, para acabar o meu casamento. Poderia me responder? Que coisa horrorosa, imagina, falando, vai visitar tua sogra, tem aquela sensação que estão te pegando pelo pescoço, cruz credo, hein? Falando em casamento, sai a chave, a casa e a carta dos encontros e desencontros, que também representam os Exus, ou seja, o Bará e o Exu e a casa, que representa a força em Ansã, estão respondendo. Ou seja, há sim uma... Como a gente pode dizer, pai? Há sim um interesse em movimentar essa... Quer dizer, a sogra é... A sogra pega no pé. É do Exu com o capeta. Exato, só não queria dizer... Tu não queria... Meu filho, a gente tem que ser explícito, tá? Não tanto, mas tem que falar. Deixa eu apontar minha guia, porque quando fala em sogra, a gente fica preocupado. Preocupado. Que praga de sogra. Você já tem uma sogra? A senhora tem sogra? Deveriam ser uns anjos, mas nem sempre são. Tá? Trate-as bem. De anjo pode virar demônio rapidinho. Tá? E quando pega aquelas que têm ciúme do filho ou da filha, o senhor ou a senhora está ralado. Mas é verdade, eu sei porque eu recebo as sogras lá. Tem sogra que é do bem, tem uma que esses tempos procurou, tem coisas que é complicado, né? E tem coisas que não. Esse tempo uma senhora me procurou, eu achei lindo isso. A sogra. Seu Pedro, vim jogar búzio pro meu filho e a minha filha. Eu disse, não, mas é seu Pedro, eu só tenho uma filha. É que o marido dela, para mim, é meu filho. Eu achei tão lindo isso. E ela chegou assim, seu Pedro, só joga que a minha filha é um demônio. Nossa. É uma coisa ruim. Tá machucando, meu genro. Eu achei tão lindo isso, gente. Tão bonito. Mas a minha filha quer destruir o casamento dela. O meu genro é meu filho, seu Pedro. Ele é um doce de pessoa, trabalhador, dedicado, esforçado. E ela é o Exu com o capeta. E eu disse, aí eu joguei, né, gente? De fato. Eu disse, olha assim, vamos fazer um trabalho para sua filha. Para acordar essa menina. Para botar nos eixos. Bom, passaram 2, 3 anos, ela me procurou de novo. Me trouxe a filha. E eu joguei para a filha, não. E joguei, aí depois eu fui entender os alhos e os bugalhos, né? Porque nem todos os consultas eu me lembro, né? Aí depois entrou a sogra e disse, você lembra de mim? Disse, mas como não vou lembrar, você era defensora dos gêmeos? A sogra, a senhora é quase o Batman. Padroeira. Verdade. Gente, eu fico muito feliz, porque eu digo, mais uma alma eu salvei com a ajuda da sogra. Tá? Salvamos a filha dela, tá lá a filha feliz, trabalhando bastante, amando o marido, apaixonadérrima pelo marido. É o que a gente quer, né? E a filha não é mais um Exu com capeta, agora é um anjo. Que bonito, né? Não, é realmente. É bacana, muito... legal, né? Bom, mas aí o nosso amigo aí dá uma cuidadinha, nossa amiga, melhor, ela que está vivendo esse conflito com a sogra. Tem coisa errada aí, tá? Liga para o 3320-250, vai resolver isso, vai ajudar. Bom, a Julieta de Novo Hamburgo também nos escreve. Pedro, tenho 63 anos e sou viúva. Meu marido faleceu de doença em 2009 e até hoje não me relacionei com mais ninguém, seu Pedro. Será que o jogo pode me dizer o que devo fazer para atrair uma pessoa de bom coração? Obrigado, adoro teu programa, sou sua fã. Bom, Julieta, eu mesmo vou jogar para você. Vamos ver aqui o que os orixás mostram. Agora, olha aí, Yuxu. Olha aí, eu dou iá, irmã. Já cheirei o lobomim. Manja você, o lobo. Eu dou iá, minha mãe. O domio. Minha amiga, a senhora é outra pessoa linda, sabe? Pessoa boa de coração. Fez a sua parte com seu falecido marido. Cuidou dele. Foi uma exemplar mulher, tá? Uma excelente mulher, uma excelente esposa. E vejo que a senhora está preparada para ter outro alguém, sim. A senhora está preparada, tá? Os caminhos estão abertos para que isso ocorra. Agora, eu vou falar uma coisa aqui para a senhora.
Eu acho que a senhora o respeitava demais, o falecido. E é bonito isso. Só que o respeito para algumas pessoas está associado ao medo. Tá? E eu noto com uma, digamos assim, um certo receio dela em ter alguém que não seja tão bom, tão maravilhoso, tão lindo quanto foi seu falecido marido. E ela quer apostar no relacionamento. Agora, o temor dela é muito grande. Olha, amiga, torno a dizer, Oxum e Manjá estão abençoando seus caminhos. Agora, se prepara para esse novo momento. A senhora, mais do que nunca, que tem que se preparar para não arrumar um encosto aí, né? Um encosto, um abusador de senhoras, né? Que existe, né, Cris? Então, aqui, ó, cuidado. Todo, minha amiga, tudo tem condições de dar certo para ti, sim. Agora, vão abrir os olhos aí. Eu gostei muito do que tu falaste, assim, da questão de comparar. Ela foi super amada, super querida, tinha um relacionamento forte. Daqui a pouco tu quer, ou tu espera algo parecido e semelhante. Aí tu começa a comparar e aí eu acho que começa a travar tudo, erros, né? Começa os erros. Sabe que essa semana passada também eu atendi uma senhora, ela chegou e disse, o Pedro, meu marido, me abandonou há 5 anos, e eu fui lá no chão e voltei. E ela chega e eu disse, hoje eu tô com um namorado. E ela começou a criar comparativos, né? Eu falei, minha amiga, nunca compare um homem com o outro, ou uma mulher com outra, tá, gente? Porque ninguém gosta de ouvir isso aí, tá? Ninguém. E ela disse, mas seu Pedro, meu ex-marido, era aquele anjo. Eu não chegava a abrir a boca, ele já estava com a resposta. Eu não chegava a pedir algo, ele já estava... Ele fazia tudo para mim. E eu disse, se tu aprendeu a caminhar sozinha, gente, não... Se você é dependente do marido ou da esposa, não seja. Não estou falando em algumas áreas, mas em outras, dependendo de coisas básicas, por favor. E eu comentando com ela, disse, olha, tu está cometendo os mesmos erros... Tá, e querendo que, tá querendo fazer um comparativo. Na verdade, tu quer ter o mesmo marido de volta. Tá? Que não tem mais volta. É importante, eu falo muito claro isso. Ó, não tem mais volta a vida nova. Agora não estraga o novo cônjuge. Tá? Não dá para estragar. Porque o hábito da mania da gente querer figurinha repetida, de trocando ou busca uma... Olha, tem gente que separa do marido. Aí vai lá, arruma um outro do mesmo signo, parecido, até por sinal, de preferência com o mesmo nome. Pra não ter riscos. Fazem isso? Fazem. Isso é comum com todas as pessoas. Tu observa em características, tá? Em características que tu te identifica. As coisas não mudam. Tu só muda de figurinha mesmo. Mas o carimbo é até o mesmo, tá? E a gente, eu acho isso errado. Então a gente tem que estar se controlando. Porque nós não vamos no desconhecido, nós vamos no conhecido. Então bota a mão na caixinha preta pra ver como é que fica. Bota? Eu não. Não me bota nessa. Deixa eu guardar a mãozinha aqui. Vamos fazer assim, ó. Então o oculto, ele acaba... Então por isso que tu cai no mesmo, no mesmíssimo. Quer ver outra coisa? Receitas de comida. Eu adoro comida, né? Aí o que tu faz? Arroz com feijão e acha maravilhoso. Tenta outra coisa também. Incrementa. Tá? São coisas assim, porque tu vai naquilo que tu conhece. Eu acho bacana. Por exemplo, você vai no Ilê, vai lá, porque você me conhece, você assiste todos os dias aqui no programa. Então a gente tá aí com 3, 3, 2, 50, pronto pra você. E aí vale a pena, não conhecido, tá, gente? Você sabe a origem. Agora, homem e mulher é isso. É, muitas vezes a figurinha é repetitiva, então não é por aí, não, não passa. Não estraga o novo casamento, não estraga o novo relacionamento. Não vai, depois tu vai estar chamando Manuela de Antônio. É, não conhece o ex-marido, ela é Antônio? Aí chega lá, Manuel, não é Manuel Antônio? Mas lá fica todo mundo com aquela cara de o daquele. E se falar quando tá dormindo, sem querer, ai, aí ai, o bicho pega. Para, Gabriel, para que essas gafes acontecem. Bom, vamos a outra cartinha, Gabriel, e essa é pra ti. Olá, Pedro, gostaria muito que o senhor jogasse pra mim. Eu conheci uma pessoa que eu amo muito, mas muitas coisas ruins estão acontecendo, seu Pedro. A família dela não aceita nosso namoro. Sou filho de Xangô? Vai contigo mesmo, Gabriel. É. Mas acabei me afastando da religião. Será que tem alguma coisa me trancando? Calma, diz que o menino não é aceito. Será que ele é batuqueiro, hein? Ele nem é, porque ele tá meio afastadinho. Joga aí pro Gabriel. O Gabriel tá trabalhando. Falou dessas coisas, ele já acha que é com ele. Ah. Bom, ele retratou pra ti que a família dela... Não gosta dele. Não gosta. Mas eu peço pra ele ter um pouco mais de paciência, pai. Porque a menina, ela é mais nova e mudanças estão para acontecer no caminho dele, que se ele se afobar... Vai botar o pé pelas mãos. Exatamente. Vai com calma, meu amigo. Agora, o Gabriel, é assim, gente, eu tenho uma filha, tá? Eu acho que principalmente quem é pai de mulher, tá? Filhas mulheres.
O homem que entra, adentra a sua porta, a sua casa, senta no seu sofá, mexe na sua geladeira, ele vai ter que conquistar o sogro. Com essa história, vai ter que conquistar o sogro e a sogra. Tu tá falando do tesouro deles, a menina deles, tá? E é verdade, gente. Tudo isso tem um momento até para que tu seja aceito pela a família, né? É, tu tá fazendo, tu tem filha e mulher, né? Eu tenho, já tem alguma, muito cimenta. Já tem alguém mexendo na tua geladeira? Tem. Sentando no teu sofá? Tem. É, vai ter que ter aquele tempinho para conquistar isso, pode conquistar a filha. Agora a família, não. A família vai ter que, eu acho que o moço tem um pouquinho de pressa. A cara tua que tu fez. Não, é que eu tô lembrando de um amigo, Pedro, que ele tá muito chateado, diz que a namorada não tá querendo apresentar ele pra família, sabe? É, vai ver que o pai é um leão. Pois é, mas tem que ver também o que ela aprontou antes, quem que ela levou, de repente levou pra casa uma pessoa não tão confiável assim. A mesma coisa, esses guris hoje chegam pra te apresentar uma menina que tu sabe que não é do bem, que não é uma menina confiável, tu já vai ficar com o pé atrás, né? E às vezes acontece isso. Verdade. E tão bom sogro? Hã? Então, bom sogro. Eu sou novinho ainda. A gente falou tanto de sogra, mas sogro também. Mas geralmente, sogra do bem. Ah, é? Disso a gente não pode falar nada do pai, porque ele é super simpático. Vou deixar o filho falar, ele é um bom sogro. Vou dar um depoimento aqui. Fala, meu filho. O pai, ele é muito legal. E ele conquista as gurias pela comida, porque ele é um ótimo cozinheiro. A Rô também diz isso. Então, quando chega lá em casa, a comida está sendo feita já, então tá tudo resolvido. Mas eu ainda acho que a cozinha é o melhor lugar para as boas relações. Uns acham um restaurante, eu já gosto da cozinha. A importância da mesa, né, pai? A gente está falando, vamos trabalhar? Gente, para você que quer agendar o seu trabalho, a sua consulta, liga lá para 3328-1250. Ah, que mais? O Ebó está acontecendo, o Ebó de Manjá, essa semana é principal. Então, eu recomendo para você, liga lá para nós. Agenda a tua consulta, vai fazer o e-board, vai ser bom, abrir os caminhos, o ano 2016 de bem. Vamos ao WhatsApp, Gabriel? Vamos ao WhatsApp. Roda o WhatsApp! Boa tarde, Pedro. Meu nome é Artemis Cardoso, sou do 1183. Gostaria de largar o meu emprego para me dedicar à barbearia. Fiz o curso e adorei. Abraço. Eu e minha esposa estamos ligadinhos no Algo Mais. Querido, muito obrigado, Temer. Eu acho muito legal. Sabe que eu fui no meu cabeleireiro, viu, gente, que eu cortei o cabelo? Tá, eu tava falando pra ele, gente, tá botando na moda o barbeiro. Barbeiro qualificado. E o Artemio, que quer abrir mão do novo emprego para se dedicar a essa área da saúde e beleza, que eu chamo de saúde também, né? Não é só beleza, o cabeleireiro é fundamental. O que, que tu acha, Gabriel? Então, vale a pena apostar? Eu acho que ele tem todos os caminhos abertos para ele e a esposa dele, né, fazerem isso. Só que eu aconselharia ele fazer isso com muita sabedoria e principalmente calçar isso, porque um novo empreendimento envolve muitos gastos, muitos pensamentos, planejamento. Então vai de peito aberto, tenta se programar para que tu tenha êxito nessa tua escolha. Mas teus caminhos estão abertos. Deixa eu lá dar uma olhadinha nos bus, vou dar uma espiada para citar também. Gostei dele, muito querido, né? Eu acho bacana a gente que quer ir, ó. Estão querendo fazer a diferença. Vou lá fazer. Você cabeleireiro. Mas a concorrência está grande, mas também que tem de cabeça para cortar cabelo, gente. Então não é o problema isso. É verdade. Ainda acho um trabalho lindo. Quero mandar um abraço muito especial a todos os profissionais do Corte Zero, onde eu costumo ir ali no Bourbon e aqui no Iguatemi. Um abraço muito especial a todos os cabeleireiros aí. Meu querido, o Oxum está te abençoando. O Pai Xangô está te protegendo. Tá? Vai em frente, teus caminhos estão muito abertos. A cautela que o Gabriel faz referência, ela é muito bem pensada. Agora, o que, que eu estou vendo nesse menino que ele tem? Uma estrela brilhante. Então, ó, vá, encontra a tua estrela, ela está brilhando. É o teu momento, tá? Um abraço para ti, para tua esposa. Muito obrigado pela audiência. Vamos à simpatia, Pedro? Vamos, simpatia com a Isa hoje, né? Muito legal, é um travesseiro de ervas para garantir aquela noite de sono tranquilo, próspera, e eu vou fazer. Isa, tô bem curiosa. Então, mostra a simpatia que eu quero ver. Boa tarde, pai Pedro. Boa tarde aos amigos do Algo Mais, que nos recebem tão bem nas suas casas todo finalzinho de tarde. Nesta proximidade do dia de Iemanjá, nós estamos trazendo como sugestão o travesseiro de ervas. Tantas pessoas nos pedem elementos que possam ajudar no sono, no repouso, na tranquilidade emocional. E para o seu bem-estar, sugerimos hoje, então, fazer com uma rosa branca que está ligada
a Iemanjá e Oxalá, um galho de alecrim e um galho de manjericão que tem propriedades calmantes e desintoxicantes, um travesseiro de ervas. Basta unir os elementos e colocá-los dentro de uma fronha extra feita para o seu travesseiro. Depois disso, coloque essa fronha extra dentro do seu travesseiro e sobre ele repouse e descanse, invocando as bênçãos de Iemanjá e o axé de paz que Oxalá pode trazer. Um grande beijo e até o próximo programa. Tá certo. Tá aí, a simpatia é muito legal. E olha, fica muito cheirosa, eu recomendo mesmo. É uma simpatia muito legal. Bom, gente, vou outra cartinha. A Dayana de Camaquã. Olha aqui, Gugu. Seu Pedro, assisto todos os dias seu programa. Adoro quando o senhor faz a Santa Clara. Parece que uma luz acende aqui na minha casa. Estou tentando passar no concurso público. Tenho estudado bastante. Será que vou conseguir? Pois vou pedir para Santa Clara agora para você, tá bom? Vamos lá, vamos lá. Para nossa amiga de Camaquã. Ela que acompanha o programa da Iana, que adora Santa Clara. Olha, menina, ela que quer, que é estudante, ela quer saber se vai conseguir passar no concurso público. Vou botar o nomezinho dela aqui embaixo do pé de santo, enquanto o Gabriel prepara as cartas. Então, para você que está em casa, chama o pai, chama a mãe. Chama a tia, chama o vizinho também. Todo mundo. A senhora que está em casa está me olhando. Ah, mas eu não vou fazer essa cara que você vai fazer sim. Então, ó, levanta a mão para o alto. Isso. Muita energia. Agora estica, Gabriel. Isso. Agora leva a mão. A mão não sobre a cabeça. Isso. Relaxa. Agora suspira fundo. É aquele suspiro. Vou pedir para Santa Clara me iluminar, clarear os meus caminhos. Oxum abençoar nessa tarde tão especial, nessa segunda-feira. Para você aí, ó. Ah, coisa boa. Ah, coisa boa. E que bom que você gosta. Faz aí isso, gente. Pede para Santa Clara abençoar, para Mãe Oxum abençoar. Faz da sua vida um pouco diferente. Muito diferente, né, Cris? Muito diferente. Eu vou dar uma jogada. O que tu viu pra Clarinha aí? Já chama a Dayana de Clarinha, já. Então, Day, o que acontece é o seguinte, é uma menina super boa de coração, ela tá super bem intencionada, tá se preparando, só que tem o quesito de a insegurança dela. Essa insegurança, eu abri o jogo antes aqui, o completo. Acabou. Essa insegurança pode vir no processo final ali causar um empecilho. Ou seja, trate o seu emocional, porque tá, o segredo tá todo ali. Tu é uma guria dedicada, tu tá estudando, só que a parte emocional vai pesar 70% na hora H. Então cuida disso. A fragilidade, né? Gabriel, gostei, meu filho. Tu tá ficando muito bom. Tá ficando exemplar. O quê? Tô gostando. Tô sendo sincero, não, pai? Tá sendo sincero e eu acho bonito. Será, né? Será quem? Esse menino saiu de onde? De onde saiu esse menino? A sinceridade é fundamental, gente. A sinceridade, ela é super importante. Tá ali o Gabriel jogando os cantos. Larinha, oh, perdão, Dayana de Camaquã. Assim, ó, segurança é fundamental. Medo é normal ter, tá? Mas não uma vida de medo. A gente tem que ser seguro, tem que ter fé, é isso que eu gostei nela. Elas que têm fé, que quando a gente pede para Santa Clara, pede para Oxum, ela, ah, você se sente segura. Inclusive, o Oxum respondeu para ela. Vibra com a gente. A Dokô respondeu para ela. É, então. Coração é da Dokô. Esse é o tipo de menina que com certeza vai conquistar esse concurso público, vai lá de novo. Não deu, vai de novo, mas eu estou muito otimista. Alguma coisa está me dizendo que vai dar. E vai dar. Então, enche o pulmão de ar, faz a Santa Clara. Pede para a Mãe Oxum com muita fé, acredita em Deus, tudo que é do bem. E vai em frente com o teu caminho, está sendo com certeza abençoado, não é? É verdade. Pedro, é. Vamos responder para as pessoas a questão, está chegando aí o dia da Iemanjá, o barco está lá no Ilê, o pessoal quer saber se pode levar, se é gratuito, como é que ficam os pedidos? É gratuito, você pode levar seu pedido até às 19 horas, o barco está saindo, a Iemanjá está chegando e o Pedro está indo, mas volta amanhã. A gente dedica para você, deseja para você um grande final de tarde com muito axé. Um beijo, Pedro. Beijo da Gabriel. Beijo da Ali. A Cris. Ali está me perseguindo, tá, hein? Está perseguindo. Eu vou nas asas de um passarinho.